galera, beleza? Começando mais um vídeo hoje aqui no canal. Falei pra quem? E aí galera, beleza? Então pessoal, trazendo aqui um vídeo hoje ensinando como jogar online no StartCraft. Então pessoal, no último vídeo algum inscrito aí perguntou como se jogava online nesse jogo. Ele é dentro com a Minecraft. Então pessoal, é bem simples. Aqui o Poc já tá online. Eu vou entrar aqui e vou mostrar como foi que a gente fez. Ele é bem rápido, ó, não custa muito entrar. Eu já tô aqui em modo de terceira pessoa. Então pessoal, ao entrar aqui vocês vão não vão diretamente jogar o online com o amigo. No meu, quando a gente abaixou, teve que ativar uma opções aqui na configuração do jogo. Bom, a gente apertou aqui em voltar e foi em opções, e aqui a gente marcou essa opção aqui, ó, pera aí. Essa opção que ela veio desmarcada. Vocês quando entra o primeira pessoa e vai e ativa aqui. É como Minecraft, vai ser via LAN, Wi-Fi, via internet. Então só ativar aqui, o meu veio desativado, a gente ativou e assim a gente conseguiu jogar online. Aqui eu vou desativar o modo de terceira pessoa aqui. Consegui aqui ainda, não sei nem mais onde foi que eu ativei. Aí. Isso, pronto, o Poc me ajudou. Então pessoal, é isso, é bem simples. Você vai abaixar e para jogar online você vai em opções e ativa a moto passando agora. E vocês ativam aquela opção. Depois vocês ativar e vai aparecer lá onde eu apertei para entrar aqui no server. Bom, fica aparecendo essa propaganda aqui, mas não atrapalha muito não. Ainda bem, né? Então pessoal, aqui tá em modo sobrevivência, tá no modo sobrevivência. O Poc colocou aqui. Eu não manjo muito ainda nesse jogo, mas nossa, é do mesmo jeito de Minecraft. As árvores, né? Isso, até o modo de quebrar o bloco aqui é do mesmo jeito. Nossa. Não, construir uma casa, né? Deixa eu entrar aqui. Vamos. Vai ser difícil. Daqui que a gente pegue bastante bloco pra fazer. Eu tenho. Você tem muito bloco? Eu já peguei. Então, 32. Então vou ver se eu quebrar essa madeira aqui pra gente. A gente faz espada também. O meu deu um bug agora, eu acho. Eu não sei o que aconteceu. É do mesmo jeito de Minecraft. As espadas. É muito legal. Mais uma moto passou aí, pessoal. Desculpa, não sei se vai sair aí o som, mas passou uma moto aqui bem perto. Nossa. Então pessoal, deixa o like aí. Se inscreve no canal. Nossa, tá bem escuro aqui. Vou tentar fazer uma tá ficando aqui. De noite. Hã? Tá ficando de noite, eu tenho uma craft É verdade. Será que vai aparecer os mobs aqui, como o Creep? Os zumbis são mais diferentes, que eu já percebi. Já? Já. Nossa, a gente tem que ter cuidado, viu? Então pessoal, ficou de noite aqui. Eu vou aumentar um pouco o brilho aqui pra vocês verem melhor. Nossa. Aqui é a craft table pra... Olha só pessoal, a craft table. Vamos embora fazer alguma coisa aqui. Tô fazendo já. Pera aí. Fiz. Pronto, eu fiz uma espada já. Fazer aqui o que? Uma picareta. Pronto, uma picareta. Fiz uma espada e uma picareta. Vou trocar por esse. Pronto. E agora, pô, tá dando medo. Olha o zumbi ali, pessoal, olha só. Nossa, tá escuro aqui, tá muito estranho. Nossa, que zumbi terrível, velho. Dá medo, velho. Bem louco. Vai, Simbora, O zumbi cego. Vai. Matei ele aí. Então, pessoal, é bem legal esse jogo. Muito Bora parecido. caçar logo um lugar aqui pra nós construir. Eu não sei se esse jogo vai ter lenda também, assim, quando ele estiver mais avançado, como a lenda do Herobrine, o Leak, mas quem sabe mais na frente, né? Nossa, a vaca tava pulando ali, o que é aquilo? Oxe, olha o esqueleto Os ali. esqueletinhos, mano, eu vou morrer aqui com esses esqueletinhos. Nossa, eles são cegos, eles atiraram em você, eu passei por eles. Ah, ela acertou no zumbi. Nossa, tem bastante zumbi aqui. Vou embora daqui a pouco, vambora. Ai, estão atirando nele, eu tô com bem pouquinha vida. Caramba, pessoal. Eita, a vaca sumiu na minha frente, o que era aquilo? Eu vou Tinha um negócio correr. branco na minha frente, sumiu. Pra quê, ó? Bora pra aqui. Eu vou encerrar Ó, o o vídeo. Creeper, corre. Cadê o Creep? Tá aqui. Onde? Corre, ele tá atrás Cadê? de mim. Ele vai explodir. Sai, meu filho. Eita, olha só, pessoal, como é o Creep.
Parece um bloco de... Mano, não deixa eles. Não deixa nenhum matar Vou eu ver o não, Creep mano. explodir. Nossa, olha, não consigo matar eu, Creep. Agora conseguiu. Yo, the Edge. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal. Valeu. Outro Creep aqui. Ah, não. Nossa, ele explodiu, mas não me atingiu. Cheguei, cadê tu? Olha, tem um Enderman também. Cadê? Aqui, tá perto de mim. É do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Só que o cara bate nele, ele não foge, tá entendendo? Aí aquele outro foge. É, aquele do Ai, Minecraft, uma aranha. ele teleporta pra trás da pessoa, Olha né? essa aranha. Tem uma Então, aranha pessoal, aqui. se inscreve no canal, valeu e fui.